Galera, então. Tem que cansar, se puxar de vez. Olha! Isso é grande, viu, galera? Tomara que não sobe. Anzol é uma bosta. Olha onde ela vem aqui, ó. Galera, olha o tamanho. Olha o tamanho dela aí, galera. Ah, que delícia, cara. Ó. Eu tava pegando muito, galera. Tava pegando muito, mas o anzol é muito pequeno, porque logo quando eu cheguei, elas levaram meu anzol de traíra embora, né? Arrebentaram a linha. Olha o tamanho dessa traíra, que coisa linda, cara. Olha só pra isso. Olha essa boca, que maravilha. Ó. É uma das maiores que eu já peguei aqui, cara. Coisa linda mesmo. Olha o tamanho dos dentes dela. Caramba, bicho. Ó, vocês estão vendo? Não é? Coisa maravilhosa. Então, galera, tá aí, ó. Olha o tamanho. Espero muito que a gravação tenha saído boa. Nossa. Ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui onde que o anzol pegou, ó. Onde o anzol pegou. Ó. Bem no cantinho aqui. Sinal que é traíra grande, mas não tá. É traíra grande, mas o anzol é pequeno, né? Ó, coisa linda aí, ó. Enorme. Vamos colocar ela ali. Mais um aqui, ó. Bonita, né? Fisgada legal aí, ó. O anzol não ajuda muito, né? Que é anzol de tilápia, mas deu pra fisgar. Vem outra. Não solte não, minha filha. Que é, ó, a única que eu ia gravar soltou. Tu é doido, rapaz. Vamos ver se vem outra, né? Nossa senhora, aqui é gigante, viu? Essa aqui é gigante, menino. Tá filmando. Agora, o anzol não é confiável, não. Um anzolzinho pequeno, pô. Tem que cansar, se puxar de vez. Olha. Eita, vai entrar nos garranchos. Vem, filhota, calma. Quebra não, anzol, quebra não. Até que enfim... Até que enfim consegui gravar uma, menina. Olha o tamanho, bicho. Ô, lapa de traíra ousada, velho. Mas ainda não é do tamanho daquela, não, que o celular parou. Olha. Tu é doido, menino, olha. Já, já eu mostro, galera. Aí as outras que tem ali que o celular não conseguiu gravar porque esquentou demais. Também o sol tá quente demais, então é doido. Agora a fisgada foi boa, aqui não soltava não. Olha que fisgada. Fisgada pegou mesmo no canto, menina. Tá aí, galera, ó.
tela. Vou filmar aqui de frente. Aí, ó. O celular tá meio sujo ali. Vou até dar uma limpada. Só, galera. Tive que jogar a bicha pra aqui, porque... Aí, ó. Olha o tamanhão dela aí, ó. Grande, viu? Cairona criada. Vamos continuar aí, que agora que tá na hora dela, daqui mais uma hora e meia já tá na hora de ir pra casa. Pegou no ar. Cavala! Não solta não, filha. Não solta não. Vem por dentro do golfo. Nas manhas. Vou até esquecer de mulinete e vou puxar aí na mão. Eita, cavala! Olha o tamanho dela! Ela pegou quando eu joguei, pô. Pegou no ar. Olha aí o tamanho aí, galera. Rapaz, pegou no nariz. Vamos botar ela ali. Vamos ver, né, galera? Ó, já catou. Vai, filha, leva. Soltou. Calma, filha, não escapula não. Calma. Calma, rapaz. Calma. Olha aí, galera. Tamanho da bodega. Que é média. Olha. Tamanho da criança, rapaz. E pensa numa bicha briguenta. Rapaz, ali também tá. Rapaz, eu peguei um negócio aqui. Eu não sei se é uma traíra ou se é um pedaço de pau, viu? Sei que a bicha é monstra. Ó, rapaz, o castor e amassou todinho. É, galera, infelizmente o celular esquentou demais, mas tá aí o resultado da pesca. Agora vamos contar aqui pra nós ver, né? Quantos que teve. Olha só, a traíra aqui dá um quilo e pouco. Olha o tamanho. Só as monstras, meu amigo. Vamos ver aqui. Vamos ver. Olha, olha que lapa de traíra, menina. Ó, uma, duas, ó, três, quatro, cinco, calma, cinco, seis, sete. Vamos ficar assim, fileira, minha filha. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove traíra e graúda, viu? Isso porque essa eu não consegui filmar porque o celular esquentou, né? O celular esquentou e parou, apareceu essa mensagem aí. E as outras também, teve muitas aí que eu não consegui gravar, galera.
o sol quente demais, o celular esquenta e para, né? Ele para de gravar. Mas tá aí, ó. Olha o tamanho das brutas aí, ó. Ô, pescaria top, viu? Se liga aí, ó. Ó. Hã?